Olha as panelinhas que a Madalena adquiriu para a gente viajar, para fazer a nossa comida. São panelas de quantos litros, Ben? Um litro e pouco, 2 litros que no máximo. É 2 litros, eu não lembro. Aí tá fazendo já comidinha aqui. Fiz a panela de pressão porque eu tô com muita fome. Oi? Com muita fome. É, normalmente a gente não faz na panela de pressão o arroz. Eu gosto dele da forma normal, usar a panela normal. Mas viajando assim, a gente faz na panela de pressão para ganhar tempo. Acho que é 2 litros mesmo, Bé. E bem prático, arroz, né? Arroz, batatinha e aqui é linguiça. Faltou farinha, tem farinha? Eu acho que eu quero farinha. Eu gosto muito de farinha. E aí eu tô cozinhando aqui. Foi? Deixa eu pôr um avental aqui, porque eu vou acabar cozinhando. Cozinheira. Isso daí. Cozinheira sem avental, cozinha pouco, cozinha mal. Olha só, poeta! Cozinheira sem avental, cozinha pouco e cozinha mal. Quem te ensinou? Ganhamos aquelas duas tubainazinhas ali. E aqui estão os pratos. Sobremesa, ó, pudim que a minha irmã fez. Produção da Sandra. A Sandra tem uma mão para fazer essas coisas aqui que dá gosto, ó. Pudim, bolo, pão, torta. É, cadê? Ali tem um tapuã cheio de bolo que ela fez. Ela faz para vender, né? E ela faz esse daqui, ela fez normal, mas ela tem tipo cobertura de acho que é chocolate mesmo, ou então amêndoas, né? Granulado com leite condensado. Acho que é uma coisa assim. É. Então, enquanto isso, o pessoal tá passando. Aí agora nós colocamos aqui duas cadeiras que nós compramos para nossa casa, que é lá, gente, onde a gente comprou cada cadeira dessa. É... Bom, eu agora no momento não lembro quanto que tá lá na nossa região. Eu sei que tá muito mais caro do que o que nós pagamos aqui. E aí, dona Madalena, como é que tá a situação? Tá pronto. Opa, que palavras abençoadas. Rápido, né? Ó, fez. Batatinha ao molho. Vou pegar na mão assim, porque a panela é tão grande que dá pra segurar. É. Arroz. O nosso arrozinho costumeiro. E uma linguiçinha aqui. Uma linguiça. E cadê a farinha? Eu vou procurar. Ah, o cafezinho já tá no gatilho aqui. Ó, o café tá aqui já preparando pra ir pro fogo. Preparado para ir para o fogo. Será que tem aí? Eu tô brincando. Brincando não, quando eu tô brincando, que eu gosto de farinha. Mas se não tiver. Eu vou ver se eu acho que tem. Não sei se é farinha ou aveia, mas eu vou ver se tem aqui. Então tá bom. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, Cadoninho. Pode pegar o seu prato e começa a se servir. E já tô indo na... Tem farofa aqui, ó. Ótimo. Farofa. Vamos lá na farofa. A farofinha é uma delícia. Vamos na farofa. Tem dia que eu não como farofa, gente. Tem dia que eu não como. Tem dia que eu já gosto. Acredita? Agora eu vou preparar meu prato que eu tô com bastante vontade de comer. E aí, dona Madalena, como é que tá a situação? Pronto. Opa, que palavras abençoadas. Fez. Batatinha ao molho. Vou pegar na mão porque a panela é tão grande que dá pra segurar. É. Arroz. O nosso arrozinho costumeiro. E uma linguiçinha aqui. Uma linguiça. E cadê a farinha? Ah, o cafezinho já tá no gatilho aqui, ó. O café tá aqui já preparando pra ir pro fogo. Preparado para ir para o fogo. Pegar.
Será que tem aí? Eu tô brincando. Brincando não, quando eu tô brincando que eu gosto de farinha, mas se não tiver... Eu vou ver se eu acho que tem... Não sei se é farinha ou aveia, mas eu vou ver se tem aqui. Então tá bom. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, Claudinho. Pode pegar o seu prato e começa a se servir. E já tô indo na... Tem farofa aqui, ó. Ótimo. Farofa. Vamos lá na farofa. A farofinha é uma delícia. Vamos na farofa. Tem dia que eu não como farofa, gente. Tem dia que eu não como. Tem dia que eu já gosto. Acredita? Agora eu vou preparar meu prato que eu tô com bastante vontade de comer. Nem quando era motriz de caminhão. Depois eu pego. Segura com a cabeça. Aí. Aí joga aqui? Isso aqui não, né? Guarda, joga lá em casa. O que eu vou pôr aí pra ele sentar? Deve estar aqui ou sendo aqui, ó? Ah. Sendo aqui, ó. Não investiu a sua roupa. Não, é da sua. Não, ele está aqui também. Já fui reeditado que não dá. Não aguento. Não
já no modelo aqui. Agora a dona Madalena preparou um café ali no Capricho. Eu estava fazendo uma outra coisa e acabou que eu não gravei. Mas ela já acabou de coar. Já está colocando nas xícaras para a gente saborear, degustar, tomar, beber. Que mais? Apreciar. Que mais? Hã? É isso. Degustar. Beber. Tomar. Cafézinho lá das Minas Gerais. E Madalena que não bebe café. Vai comer um pudim. Feito pela irmã dela. É isso aí, pessoal. Deixa eu só pegar, ó, a minha xícara aqui, ó. No Capricho. Cafézinho das Minas Gerais. E vamos beber. É isso aí. Aqui não tá muito chique não, mas o que importa é o Circo e o café do Circo. É. Bom, e agora eu vou saborear o meu pudim.